José Carlos dos Santos, Taputim e Diego Aparecido Bento, Chigueto, favor comparecer à área de premiação. Atenção, atleta Hugo Chiomi, favor comparecer à área de aquecimento. Atleta Hugo Chiomi. Atenção, atletas Thiago Fernandes, Carson Grace, Ricardo Pellegrini de Resende, Paiva Tim e Sérgio Reis Marconde, Broutim, favor comparecer à área de premiação. Atenção, atletas Maurício Pereira, da Grace Barra e Lucas Gonçalves, Nova União, favor comparecer à área de pesagem. Gostaríamos de agradecer a todos os atletas e professores pela presença e pela confiança em nosso trabalho. É um enorme prazer recebê-los aqui em nosso evento. Aproveitamos também para agradecer a todos os patrocinadores e a Prefeitura Municipal de Visconde do Rio Branco que nos apoiaram na realização da terceira Copa Rio Branco de Jiu-Jitsu e Submission. Nosso muito obrigado. Atenção, atleta Maurício Pereira, da Grace Barra, favor comparecer à área de pesagem.